Amendola, Vila Morena, terra da fraternidade. O povo é quem mais ordena, dentro de ti a cidade. Dentro de ti a cidade. O povo é quem mais ordena, terra da fraternidade, Grândola, Vila Morena. Em cada esquina um amigo, em cada rosto igualdade, Grândola, Vila Morena, terra da fraternidade, terra da fraternidade, Grândola, Vila Morena. Serão dirigidas precisamente não só aos participantes da iniciativa, como a todos que aqui estão, mas teremos que construir aqui uma moldura humana. Encontram-se sem emprego, obrigados a emigrar, milhares e milhares de reformados e aposentados que, com pensões e reformas de miséria, continuam a lutar no dia-a-dia para sobreviver, milhares e milhares de desempregados que viram o seu posto de trabalho, a sua empresa, o seu ganha-pão, enfim, a desaparecer e a ser destruído, e depois poucos, mas bem conscientes daquilo que estão a fazer, poucos a ganhar rios e rios de dinheiro à custa de muitos que continuam a ser empurrados para a pobreza, para a precariedade e para o desemprego. Lutar, lutar contra quem nos quer roubar, lutar, lutar contra quem nos quer roubar. Lutar, lutar contra quem nos quer roubar. Os governos do capital dão cabo de Portugal. Os governos do capital dão cabo de Portugal. Os governos do capital dão cabo de Portugal. E o governo do capital dá cabo do capital. O capital a roubar. Muito bem, então, para não deixar que o capital roube muito mais, temos que aumentar esta nossa iniciativa, não só hoje aqui desta forma simbólica, mas que estará... Ora, bom dia, bom dia, bom dia a todos. Portanto, hoje estamos em mais uma ação de luta que está a ser descentralizada por todo o país, a nível de nacional, e nós aqui em Beja quisemos marcar também este dia com uma concentração para marcar também esta data, que é importante, tendo em conta que as políticas que estão a ser seguidas por este governo continuam a agravar-se, a vida das pessoas continua a ser cada vez pior, e era importante que nós também na rua digamos que não estamos de acordo com estas políticas, queremos uma alteração da política para melhor. E a intervenção que eu vou ler é uma intervenção central, que está a ser lida um pouco mais ou menos idêntica em todo o país, que tem a ver com a situação que se vive e com as razões porque lutamos e as razões que temos para contestar estas políticas, não é? E diz assim: camaradas, amigos e amigas e amigos, o dia 7 de março confirma-se com uma grande jornada de luta em todo o país. Do Algarve ao Minho, nos Açores e na Madeira, estamos na rua em luta por melhores condições de trabalho, pelo emprego com direitos, contra a precariedade, pelo aumento geral dos salários e na defesa firme dos horários de trabalho. São muitos milhares de homens e mulheres que hoje se juntam para travar as privatizações, exigir serviços públicos... Exigir serviços públicos de qualidade, lutar pela defesa do Serviço Nacional de Saúde, da escola pública, gratuita e de qualidade, e da segurança social pública, universal e solidária. A história da nossa democracia nunca, como nos últimos 4 anos, se avançou tão rapidamente na destruição do aparelho produtivo e da riqueza produzida,
no aumento do desemprego, no agravamento das desigualdades e na intensificação da exploração. O relatório da Comissão Europeia, recentemente divulgado, é revelador do desastre da política do governo PSD-CDS e da contradição hoje existente nas políticas europeias. Por um lado, confirma que esta política é responsável pela situação da crise social em que nos encontramos e, por outro, pretende que a receita não só seja prosseguida, como reforçada. Portugal passou assim de exemplo de delegado de sucesso de um grande da Troika, com vista a chantagear a Grécia, para um rotundo fracasso e com o país vigiado pela Comissão Europeia, que considera insuficientes as medidas de um programa que continua a agredir e humilhar os trabalhadores e o povo. Para a CGTP-IN, a questão é clara: ou há uma ruptura com a política de direita e as instituições respondem e se submetem à vontade dos povos, ou a ditadura dos mercados, verdadeiro pilar da atual União Europeia, acabará por corroer ainda mais a liberdade, a democracia e a soberania do Portugal e da maioria dos restantes países. É precisamente porque têm consciência da oposição generalizada à sua política que, em vésperas de eleições, o PSD e o CDS já iniciaram as manobras para tentar iludir os trabalhadores e a população. Por mais forte, diversificada e ampliada que seja a propaganda governamental, há sempre a realidade, o nosso dia-a-dia e as nossas vidas, que desmentem a campanha de manipulação do governo. Foram 4 anos de intensificação da exploração, com o roubo nos salários, a redução no pagamento das horas extraordinárias, o trabalho gratuito em dia feriado e a diminuição dos dias de férias. 4 anos de continuidade de uma ofensiva iniciada com o governo do PS e agravada com o atual executivo do PSD-CDS. Os funcionários públicos, esbulhados nos salários e nos horários, extorquidos na progressão, nas carreiras, saqueados na dignidade, sempre é com o cutelo do despedimento a pairar com o que eufemisticamente antes era designado de mobilidade especial, agora é requalificação. Quando dizem que o país está melhor, só se podem estar a referir ao grande patronato, aos especuladores e aos que transformam direitos fundamentais em fonte de lucros. A solidariedade sem assistencialismo e caridade e a universalidade, numa palavra oca, para as pessoas que morrem nas urgências, os milhares de desempregados que vêm negado o direito ao trabalho e à proteção social e para os jovens que têm de abandonar o país por não encontrarem meios de subsistência cá dentro. É este o sucesso da política de direita: fabricar pobres à velocidade do enriquecimento de uma minoria e violentar os direitos fundamentais de muitos que mantêm e incrementar as regalias de outros. Esta é uma política que tem que ser travada, como travado tem que ser urgentemente o processo de municipalização de serviços públicos nas áreas de educação, saúde, segurança social e cultura, que desresponsabiliza o governo pelas competências constitucionais e que lhe estão atribuídas. Ataca os trabalhadores e as populações, asfixia a política e financeiramente o poder local democrático, degrada os serviços públicos e prepara as condições para uma nova onda de privatizações. Privatização de serviços e de empresas estratégicas contrárias aos interesses do país. Afinal, quem ganhou com a privatização da EDP, da Galp, da REN,